Rádio. Na noite desta quinta-feira, 12 de dezembro, aconteceu a segunda edição do Natal Encanta Veranópolis, promovido pela Associação Comercial e Industrial da cidade. O evento trouxe apresentações artísticas e a gastronomia de rua, com comidas e bebidas na Júlio de Castilhos. A reportagem da estúdio conversou com Rúbia Freitas, diretora social da CIVI, que falou um pouco sobre a importância deste evento para o comércio local. Eu acho que a nossa iniciativa começou para auxiliar o comércio local com um movimento maior, agora na véspera de Natal, para ter uma venda um pouco maior, né, para ampliar as vendas para o Natal. Em consequência, a gente acabou abraçando a parte de gastronomia, que é o que vai fazer o chamarisco, né, para o pessoal vir, e eles também então acabam tendo um respaldo muito bom, né, tendo um lucro maior. E além disso, a gente quer beneficiar toda a população. Né? O que a população ganha com isso? Ganha um local com várias opções de gastronomia, ganha algumas promoções nas lojas, porque algumas lojas têm uma promoção especial, então agora para essas horas de evento, né? Então vale aproveitar, tem música aqui ao vivo, pela rua, já passou a banda do São Luís, agora está começando uma outra musiquinha aí, é tudo surpresa para todo mundo, a gente não divulgou esse ano como foi o ano passado, justamente para as pessoas ficarem com curiosidade e vir conferir as atrações locais. Que bacana. Rúbia, falando um pouquinho, você representando a CIVI, qual é a importância de se comprar nesse Natal no comércio local? Eu acho que o dinheiro que a gente gasta em Veranópolis fica em Veranópolis. Esse é o fundamento, né? É o principal, é o mais importante. A gente entender que tudo aquilo que a gente gasta em Veranópolis reverte em benefícios para o nosso município, para as nossas escolas, para o nosso hospital, para os postos de saúde, para a infraestrutura em geral do município. E a gente precisa muito ter essa consciência e usar do que a gente tem aqui, da variedade toda que a gente tem aqui, e ficar em Veranópolis. Rúbia também deixou o convite para quem não pôde ir nesta quinta-feira, que compareça no próximo dia 20, onde acontece mais uma edição do evento. Na semana que vem, na sexta-feira, dia 20, então ele volta a acontecer nos mesmos moldes, com algumas empresas diferentes aí de gastronomia, alguns restaurantes diferentes, mas a grande maioria permanece igual e vai ter outras atrações. Então quem não conseguiu vir hoje até a praça, semana que vem vai ter de novo.